Dia 21 de fevereiro, mês, também está um dia que nós também temos uma charla e outra atividade. Mas né? A charla aqui nós organizamos junto com o Stichting Rancho. E essa aqui também tem um lugar na sede de Stichting Rancho, na Vestrat, na Oranjestrat, na Rancho. Então, para o dia aqui, nós temos uma charla de Ramon Todd Dandrei, que o Papa explica o artigo tocante o valor de lesa e de literatura no papiamento. Também, mesmo dia aqui, nós também temos a senhora Joyce Pereira, que o Papa tocante ensinança multilingual com enfoque e ênfase de situação na Aruba. Pois, duas pessoas não desconhecidas em pueblo arubano que lo bairriba trazem informação, conscientização tocante nosso idioma materno, papiamento. E ele toma lugar na Vestrat 1, horário lota de 6 horas para 8 horas de anoche. Depois, semana aqui mês, de 20 de fevereiro, semana e mês, nós também temos dia 24, já viernes 24 de fevereiro, nós também temos a Fundação Landa Papiamento, ela também está dentro do programa de Nos Me Inta, na Tela Ruba. Então, essa aqui é o programa aqui de Nuevo para Jesus Nor. Ribeirinha aqui também, nós também trata tópico muito interessante, para o povo arubano, tocante nos dois idiomas papiamento, de enquadro do Dia Internacional de Idioma Materno. Onde é tópico está o desenvolvimento de nosso idioma materno, papiamento, também code mixing, esse aí também nós estamos reparando que está sucedendo hopi na Aruba, tanto memei de e muito não, jovem e também adulto. Também a Fundação Landa Papiamento, lojiba uma seção caminho nos explica o desenvolvimento, processo para por fim Aruba por ter seu Instituto Linguístico Nacional. Depois também nós também temos valor de literatura na papiamento, muito importante, e nós também temos informação tocante translanguaging, que é um outro conceito.